Ouviremos as palavras da senhora Michele Bolsonaro. Boa tarde a todos. É um momento de muita alegria estarmos aqui reunidos para o lançamento das vitrines com os nossos trajes usados na posse. E um dia memorável, né? Um dia memorável para a nação, aonde foi confeccionado um vestido, talvez um simples vestido, mas que hoje tem um simbolismo muito grande, que acabou trazendo visibilidade para a nossa comunidade surda, que por décadas foi esquecida. Então eu agradeço muito a presença dos senhores, quero agradecer também a minha estilista Marie Lafayette, Larissa, a costureira, agradecer seu carinho, seu empenho, a sua generosidade, Marie, que chegou lá em casa tão descontraída, a gente tomando um café, fizemos o croquis do vestido, ela ofereceu essa peça. Vem aqui, Marie. Vem cá, Larissa, também. Larissa foi quem costurou o vestido.